Ele ou ela é a pessoa certa para você? Vamos ver se essa pessoa é a pessoa certa para você. Compartilhe esse vídeo, se inscreva e deixe o seu like. Opa! Então, pessoal, preste atenção. Seus caminhos estão abertos para essa pessoa, tá? Se você quiser, sua situação vai mudar muito ao lado dessa pessoa. É a pessoa certa? É uma pessoa que gosta de você e você pode iniciar alguma coisa com essa pessoa sim. Não quer dizer que seja a pessoa certa. A pessoa certa é a pessoa que você escolher, tá? Não vai vir ninguém com rótulo dizendo que é a pessoa certa. Essa pessoa é uma pessoa boa para você ter inícios, tá? Ter um relacionamento. Participe da promoção de Eu Respondo 5 Perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2198-655-6776. Quer ver vídeos completos? Inscreva-se Cigano Igor no YouTube.